Boa noite, pessoal. Aqui quem fala é a Karen Rodrigues. E Wagner Dorim, pessoal. Você não pôs entrada por quê? Sejam bem-vindos à TV Galáctica. Olha, não esquece de dar seu like, compartilhar essa live maravilhosa, essa energia maravilhosa. Ai, Jesus, ele não colocou entrada e ficou estranho isso aqui. Enfim, vamos começar. Pessoal, hoje a gente vai fazer a limpeza de terreno e edificação. Eu peguei esse decreto de uma aluna minha. Eu vou pegar o nome dela aqui para vocês saberem. A Lúcia Maria Botelho. Ela que trouxe esse decreto. Eu acho importante a gente limpar o ambiente da nossa casa, porque a gente está muito tempo confinado, né? Algumas pessoas estão aí há bastante tempo na quarentena. Aquelas pessoas que têm que ficar em casa e outras conseguem sair, mas o ambiente tem que estar limpo, tem que estar harmonioso e às vezes acaba ficando uma energia um pouco pesada porque as pessoas andam nervosas, o sistema nosso mudou por conta da quarentena, então tem pessoas que não sabem levar isso numa boa e acaba pesando o ambiente onde vocês moram. Então acho interessante a gente limpar a energia da nossa casa, edificando tudo, deixando tudo direitinho para que a gente possa ter um ambiente mais saudável e mais feliz. O que que vocês acham? Hoje não deu tempo de eu fazer o banner para convidar vocês, mas quem já está acostumado sabe que a gente entra todo dia às 8 horas da noite, né? Aqui na TV Galáctica e no meu canal. Então, compartilhem, deem like para chegar no maior número de pessoas possíveis para que a gente possa ajudar a limpar a casa de todo mundo. Assim o planeta fica limpo. Né, Dorinho? Isso. Tá, o decreto ele é grande, é só um. Eu vou fazer só um decreto. Vocês estão acostumados que eu faço vários decretinhos e vá ativando a mesa. Então eu vou abrir a mesa, vou ativar ele, vai ser diretão. E aí eu encerro a mesa. Hoje vai ser diferente, tá bom? É que nem quando a gente fez a geobiologia, quando a gente precisa fazer algum trabalho específico, quebra de magia, chips, implantes ou também a quebra de contratos. Hoje vai ser a limpeza do terreno e edificação. Então vamos lá. Eu sou um ser divino participando da frequência de Gaia, Mãe Terra, e peço aterramento trazendo as energias das seiva e os nutrientes da Terra para calibrar em mim e em todos vocês aqui dessa live. Ancorando nossas árvores da vida, abrindo nossas pétalas de luz, trazendo um banho cósmico em nossa consciência. Sou firme em meu propósito divino e sei que existe equilíbrio entre minha alma e Gaia, firme em meu propósito que está localizado em meu cosmo interno e externo. Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente sagrado um circuito eletrônico de proteção que é invencível e vulnerável, onde nenhuma energia de baixa vibração, elemento perturbador, energia desarmoniosa, desqualificada, posso permanecer ou penetrar. Decreto invisibilidade perfeita para que todo este trabalho se manifeste no amor, na luz, na proteção e na hierarquia deste trabalho. Eu sou um circuito eletrônico do bem-amado Arcanjo Miguel e bem-amado Arcturus. Eu sou a perfeição em meu mundo. Eu sou a presença da fonte divina que me envolve em seu chamejante de manto de luz prata, mantendo-me invencível, vulnerável agora e sempre. Eu sou, eu sou, eu sou. Eu me conecto somente com a luz divina do Criador, para que eu receba agora e sempre somente a verdade na sua verdadeira pureza, na minha consciência divina, ativando o meu corpo crístico em total conexão com a luz do Criador. Ativando as minhas 12 chamas sagradas das pétalas do coração interno e me conectando com o perfeito alinhamento da Mãe Terra no tempo real universal. Ativando o meu Cristo interno para que a verdade cósmica se alinhe no meu eu sou, para que eu seja instruída, conectada, entrelaçada na consciência divina dos nossos irmãos arcturianos e minha egrégora de luz. Eu me conecto nesse instante com os amados arcturianos para a abertura desta mesa e peço permissão ao Cristo interno de todos vocês aqui nessa live. Para ativar a sua merkaba, acesso à fonte divina e arquivo akáshico necessário para este trabalho. Ativo a proteção crística que eu possa fluir com a luz em perfeita conexão com a minha consciência divina e amparo do plano espiritual arcturiano, Deus Pai, Mãe Todo-Poderoso. Está feito, está feito, está feito. Assim é e sempre será. Perfeito. Bom, a importância da gente fazer também a limpeza da nossa casa é também para quem, aquelas pessoas que não estão dormindo bem, que estão Perfeito. tendo Bom, pesadelo. É para todo esse tipo de pessoa também, não é só para a gente alinhar.
E outra coisa, nós estamos numa transição planetária e muitas das pessoas por aí acabaram meio que usurpando Gaia, né? Fazendo mal para o nosso planeta. Então aqui a gente vai começar com um perdão para ela, fazendo com que liberte todo o planeta desse karma e limpando a nossa casa, tá bom? Então vou começar agora, vai ser diretão. Então vamos lá. Querida Mãe Gaia, peço perdão por todo o mal que minha ancestralidade, da minha ancestralidade até onde teve sua origem aqui neste planeta, lhe tenha feito. Seus rios, sua flora, sua fauna, seus campos energéticos. Pedimos perdão, querida Gaia, por tudo que derramaram o seu sangue, seu suor, suas lágrimas. Os que depositaram seus corpos em seu solo e que sofreram da carne abuso, sejam que em que circunstâncias foram mancharem o seu bem maior, que foi a sua acolhida em bênção, harmonia, beleza, prosperidade, fartura e abundância. Seu solo sagrado, em que tiramos tantas riquezas profundas e divinas que tanto corrigem nosso ser, é uma dádiva sem precedentes. Quantas maravilhosas pedras que tanto embelezam nossa pele, quanto nosso olhar enriquece nossa alma. Sua fertilidade ao nos dar nosso alimento e nos acolher quando desencarnamos ao nosso sono eterno. Majestosa em tudo que brota de ti, seus rios, mares, flores, frutos e uma infinidade de muitas coisas, mas a sua. A sua perfeição não tem igual. E é uma grande bênção seremos escolhidas no seu seio. Agora, querida mãe, lhe peço que neste local, agora vocês vão pensar o endereço da casa de vocês, do escritório, de tudo que vocês querem limpar agora nesse momento. Vou pensar no meu aqui. Pensou também, Dorim? Situado na cidade, pensem na cidade, eu falo em voz alta. Meu São Paulo, no bairro, no estado de que seja purificado de tantas e tantas manchas negativas que foram derramado neste solo, tirando sua virgindade, sua doçura, sua pureza neste momento. Eu, falem o nome de vocês completo. Karen Lili Rodrigues Sibic. Ser divino que sou, pelo meu livre-arbítrio, peço que, porventura, alguém esteja preso energeticamente, espiritualmente ou agarrado a algum propósito que eu desconheça, seja libertado imediatamente deste terreno e que as hostes de luz o encaminhem aos braços do Pai Eterno, para que haja sua regeneração em luz. Peço que a nave Santa Esmerada possam acolher em regeneração todos que tiverem que ser acolhido, se por acaso estiverem enterrados ossos, vestígios de corpos, sejam de qualquer espécie, que a energia emanada deles seja transmutada em energia de amor. Agora, minha querida Gaia, abençoe esta construção edificada nesta santa terra, que haja luz emanada da sua parede, chão, teto, que o amor maior circule trazendo muitas felicidades, alegrias, prosperidades, abundância, repleta de amor, puro amor, e que os pássaros voem a seu redor trazendo sussurros do meu amado Criador. Que de hoje em diante, para sempre, fique registrado que toda energia negativa instalada neste terreno e nesta casa serão transmutadas em luz, amor e agora para sempre. Decreto que de hoje em diante minha casa, meu terreno não serão visitados por bichos repugnantes, negativos e que possam trazer qualquer tipo de doença. Querida casa, tu és o abrigo do meu ser em todas as horas do meu dia, onde eu possa ir, amar, descansar, edificar pilares para meu futuro e das gerações vindouras. Minha gratidão eterna por meu abençoado abrigo, ajoelho diante desse pedaço de tu me cedestes, o estado, minhas mãos ou infinito céu que cobre todo o meu ser e glorifico a minha existência.
e tudo que seja sendo estendida para que eu possa usufruir nesta minha jornada, neste abençoado planeta. Assim é, está feito, concretizado. Qual ferramenta? Nossa, foi diretão aqui. Então, vamos lá. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando arcturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja reescrito sobre a luz Cristo, que testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Perfeito. Agora eu vou tirar todas as larvas astrais, ectoplasma, forma pensamento que vocês criaram através de brigas, intrigas, fofocas. Vamos retirar tudo isso. Principalmente quando está todo mundo dentro da casa, a mãe quer ver uma coisa, o filho quer ver outra, um fala mais alto e começa a irritação, isso vai gerando ectoplasmas negativos. Então vamos recolher e limpar, tá bom? Arcturianos, eu peço que recolha todas as larvas astrais, ectoplasma, forma pensamento, elemento direcionado negativo na casa de todos que estão aqui nesta live. Transmutando em luz, paz, amor, compaixão. Passando um jato de luz cristalina com todas as cores do arco-íris na casa de todo mundo que está aqui nessa live, trazendo alegria, felicidade, harmonia, amor, paz e muita saúde, blindagem energética para todas as doenças que estão no ar. Está feito, concretizado e assim é. Qual ferramenta a gente precisa? E aqui deu a ferramenta da prosperidade. Vamos trazer prosperidade para a casa de vocês. Eu sou um ser de luz, filho de Deus, pai, mãe, ative em mim, todos vocês aqui dessa live, todas as possibilidades abundantes em nossa vida. Somos conscientes que conseguimos tudo o que desejamos e atraímos abundantemente as realizações da nossa alma. Prosperidade, saúde e glória divina estão ativadas em nossas células, átomos, moléculas e vibram por todo o nosso corpo de luz e por todo o universo. Qual outra ferramenta? E agora fechou. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando arcturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja reescrito sobre a luz Cristo, que testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. E aí, Dorinha, o que, que você quer? Está vendo a família aqui, pessoal? Toda essa família trabalhando aqui. Ainda falta a estrela que está lá, que é a nossa Pitbull, também mora aqui. Aqui é a nave dos cachorros. É, nós estamos... Esse aqui é um York que teve que rapar o pelinho porque ele entrou no mato e encheu de... como é que chama aquele negócio? Ele teve estrela. Que rapar. Você quer falar alguma coisa, Dorinho? Não, tô tranquilo, tô aqui. Nós estamos aqui fazendo o apoio aqui, os guardiões aqui de quatro patas e de duas pernas. É, então pessoal, é isso. Hoje a gente teve que fazer a limpeza energética da casa de vocês. Se vocês têm algum pedido para fazer, mandem e-mail aqui para o TV Galáctica, é tvgaláctica.com.br, e aí vocês peçam o que vocês querem para a gente ir fazendo toda terça-feira ativação. Eu resolvi fazer a da limpeza do ambiente de vocês, tanto que aqui eu tô com o Japamala, né? Aqui na Terra, para que a gente abençoe nossa casa. O Japamala representa isso, né? Tudo que a gente vai pedindo no Japamala, eu estou pedindo para abençoar ele também, para que vá para a casa de todo mundo e para quem tem Japamala também vai ser abençoado, tá bom? Eu vou encerrar aqui a mesa, mas a gente pode ir conversando também. Deixa eu só fechar aqui. Eu só ativar a matriz divina de todos os nossos corpos em teta e multidimensional, organizando, requalificando todos os nossos chakras, ativando nossa kundalini sagrada, desde o chakra diamante da terra, alinhando o manto de luz eletrônico da presença divina do eu sou com o cordão de prata ativado. Subindo até o chakra causal, ativando a coluna de Hércules, banhando com a seiva da Via Láctea todos os corpos multidimensionais. Ativando os cristais do chakra coronário, conectando ao nosso corpo de luz, alinhando a nossa pineal, o nosso sistema endócrino, envolvendo o corpo físico, ancorando uma espiral, inserindo a conexão com o DNA sagrado e os 13 filamentos divinos, conectando ao campo atômico da chama trina, expandindo a consciência, permitindo experimentar o campo da fonte Deus, Pai e Mãe Gaia, ativando e limpando as cargas cromossômicas de luz, alinhando, organizando, recalibrando nossos corpos em teta e multidimensionais.
ativando o cubo de Metatron de cada célula, átomo, molécula do corpo físico de todos vocês aqui dessa live, ativando o cubo de Metatron em todos os nossos corpos sutis, despertando o nosso corpo de luz para a nossa ascensão, ativando o cubo de Metatron enquanto a gente dorme em todo o nosso ser, curando e regenerando todo o nosso corpo físico. Que Metatron acompanhe toda a ativação do cubo de Metatron do nosso ser. Código alma, código espírito, desativando e limpando todo o nosso arquivo de todos vocês que estão aqui nessa live, transformando em luz, paz, amor, compaixão, harmonia e muita saúde e blindagem energética. Da mesa multidimensional cuturiana. Está feito, está feito, está feito, assim é e sempre será. Oh, meu Deus! Oh. Não tem jeito ele, né? Oi, oh, teteta! Tá, olha aí. Aqui é cheio de bicho. Pessoal, as energias planetárias, elas estão muito aceleradas. A gente está tendo os flashes solares que estão fazendo com que a gente ative mais a nossa consciência, ative nosso DNA e comece a ligar os chakras superiores para que a gente comece a se conectar, além do nosso self, também com a nossa família estelar, né? Isso é muito importante. Então, é importante a gente ter uma harmonia dentro da nossa casa, um ambiente saudável, para que vocês consigam fazer as suas meditações, as suas práticas espirituais, né? E também para vocês trabalharem. Muito de vocês estão trabalhando dentro da casa de vocês. E aí o ambiente tem que estar legal. Então, a gente está se readaptando nesse movimento diferente que nós estamos passando aqui no planeta Terra. E é muito importante a gente trazer harmonia, paz, né? Sair dessas fofocas, sair de gente negativa, porque isso começa a impregnar no nosso campo. A gente está muito mais receptivo às energias, a gente está como um imã, né? O nosso corpo físico, ele está se transformando em mais luz. Então, a gente tem que trazer mais luz para a nossa vida, né? Mais frequências evoluídas. Então, busquem se alimentar melhor, busquem assistir coisas positivas. Não precisa ser só espiritualidade, pode ser coisas que vai acrescentar na sua vida, até na sua vida profissional. Hoje eu estava conversando com uma amiga minha que me deu carona até o correio para eu despachar as chunguitas, os orgonites, os produtos que a gente tem no Espaço Galáctica. E ela ela é empresária. E eu estava falando, você tem que começar a estudar mais, porque as coisas vão mudar. Hoje vai ser tudo online, né? Tudo vai ser online. Então, as empresas grandes, elas tendem a fechar. Mas isso não quer dizer que você vai ficar desempregado. Refaça, né? Cursos que você possa se recolocar dentro de coisas que você pode participar online. Vendas, palestras, cursos, workshops. Enfim, tem mil coisa que vocês podem fazer. Então, a gente tem que começar a entender que o processo daqui para frente vai ser totalmente diferente, não vai ser mais igual. E a nossa casa vai ser um ponto focal muito importante para a vida de todos vocês, porque é lá que nós vamos poder ter o nosso home office, o nosso novo trabalho, trazer a nossa nova vida, né? Porque vai mudar até as coisas começarem a entrar nos eixos. Então, é muito importante a gente limpar a nossa casa, fazer com que o nosso lar, o nosso ambiente esteja saudável. E espiritualmente, ele reverbera no teu plano, né? Se tem um espírito obsessor ali perturbando alguém da tua casa, dentro da sua família, até teus animais, até as plantinhas ressentem, isso começa a perturbar o resto. É que nem você jogar uma pedra de água no rio e começa a fazer as circunferências concêntricas. Elas vão crescendo, crescendo, crescendo. O plano espiritual é assim. Ele começa também a colapsar ondas dentro da casa de vocês. Então, você está cuidando, você está blindando, mas o seu marido, de repente, está lá perturbado, ou o funcionário que vai na tua casa limpar atrás a perturbação. Por isso que é importante. Essa live seria legal vocês fazerem uma vez por mês na casa de vocês. Vocês, quando a gente está lá decretando, coloquem o endereço aonde vocês querem que limpe, que melhore, e vão fazendo pelo menos uma vez por mês para a gente ir limpando também esses miasmas que o planeta está. E tudo começa dentro da gente para depois o resto modificar. Quando você cria uma energia positiva na sua vida e você vai criando isso cada vez mais, você vai atraindo, consequentemente, outras pessoas e outras situações
positivas na sua vida e vai eliminando aquilo que não é legal. E você acaba limpando essas energias com a sua atitude. Então, aqui é um start para que você possa melhorar a sua estrutura familiar dentro do seu lar. Existem várias orações que vocês podem fazer também. A cachorrinha está aqui latindo. Quer falar? Pessoal, olha só. Essa daqui é uma pitbull. Nós pegamos ela sexta-feira. Era para ser um cão de guarda. Como a nossa frequência na nossa casa, nossos cachorros são tranquilos, ele late assim porque aqui tem vários cachorros próximos que ficam latindo. Mas ó, ela chegou aqui, ela é mais doce do que a nossa York de 1,7 kg. O que que chama isso? Frequência. Então a frequência da casa, ela estando em harmonia, com energia positiva, como os budistas falam, né? Para que que eu vou falar de coisas ruins? Para que que eu vou pensar coisas ruins? Para que que eu vou atrair coisas ruins? Então, a gente procurou atrair um cachorro cão de guarda para ficar no espaço da mãe da Karen. E no fim, acabou vindo uma cachorra, porque a gente não conseguiu atrair um cachorro cão de guarda, mas sim um doce. Então, é isso que você atrai. Tudo é frequência e energia. Ela gente, ela é um amor. Então, eu quis trazer ela aqui para vocês sentir que tudo depende de vocês. E eu posso falar do presente lá que o Vini, que a gente vai dar aí? Deve, com certeza. Gente, nessa quinta-feira, com a equipe da Karen Rodrigues, com a minha equipe junto, nós fizemos uma aula, vou dar uma aula gratuita para vocês, falando sobre a mesa cósmica cigana, falando sobre várias coisas, sobre magia alquímica, sobre limpeza também, parte energética, parte de limpeza de magia. Eu vou estar dando essas dicas numa aula gratuita para vocês às 20 horas na quinta-feira. Pelo TV Galáctica. Pelo TV Galáctica aqui para vocês. Então vocês têm que se inscrever no link que eu vou deixar aí embaixo. Aqui até no meu canal. No canal da Karen, para vocês entrar lá e estar junto comigo aí, estar junto com a equipe nossa. Gratidão, pessoal. Garcia Cris, as orações do lar, eu tenho várias em e-book. Eu vou pedir para vocês que querem os e-books, vão para a família Arcturiana e lá eu compartilho os e-books com várias orações para dentro do lar. E se a Lúcia Marisa Botelho permitir, a gente coloca essa também, porque foi ela que colocou essa oração que eu fiz para a Gaia, né, para a casa de vocês. Aqui tem uma pergunta que eu quero responder, que é a Isaura Brown. É a mesma pergunta que várias pessoas me perguntam, né? Não é ela, perdão. É que você ia ler a da... É a Karine, Fabiane Lodormes, tá? Ela escreveu assim: Karen, um sono demasiado também é limpeza? Ando dormindo bastante. Bom, quando a gente faz algum trabalho espiritual energético, de limpeza energética, a gente tem vários sintomas, o corpo ele ressente. Quando a gente está com sono, que a gente fica meio mole, na mediunidade é porque a gente está limpando, né? Na parte espiritual kardecista, né? Que a gente está limpando os ectoplasma, forma pensamento, tá saindo e o corpo fica meio sonolento, porque saiu esses miasmas negativos, né? E quando a pessoa está muito desajustado energeticamente, os chakras, a vida espiritual, o mental, porque a gente trabalha muito no corpo causal, os arcturianos trabalham nos corpos causais, principalmente no corpo emocional. Então, cada vez que a gente ativa a mesa, não é eu que estou ativando, né? Eu sou uma ferramenta, são os arcturianos, através das mandalas e decretos. Então, eles começam a limpar e alinhar. E o alinhamento energético causa muito sono, né? Quando a pessoa está muito desequilibrada, dá mais sono ainda até ela vai dormir, para ela começar a equilibrar através dos hormônios, né? As questões delas energéticas, tá bom? Então, eu quis responder isso porque muitas pessoas sentem sono, abrem a boca, né? Quando a gente fala, aí estamos tirando o quebrante, né? Começa a abrir muito a boca. E é isso. Como posso comprar os orgânicos? É com a minha equipe, Gi. A gente está com uma linha vibracional agora para essas questões planetárias, né? E eu vou dar um curso, na realidade não é um curso, é uma palestra com a Juliana Ishihara, que é apresentadora da TV Galáctica, sobre as chunguitas.
As chunguitas vão ajudar bastante a gente agora nessa fase da 5G, né? Que a 5G, ela é muito nociva ao nosso corpo espiritual e vibracional. Ela descasca todo o nosso campo áurico, assim a gente fica com o sistema imunológico lá no chão e qualquer bactéria, qualquer vírus, a gente acaba pegando. Então a gente precisa blindar o nosso corpo, né? Eu tô lançando um trabalho novo que vai falar sobre a blindagem dos corpos multidimensionais para que a gente não sofra e além de ligar a terceira hélice do nosso DNA e a conexão com a nossa família estelar. Então vai ser uma ascensão estelar. A mesa chama Mesa Radiônica Ascensão Estelar. Ela é para ajudar a alinhar as pessoas na saúde, é uma cura mesmo energética, além de vocês se conectarem com isso, né, com as frequências de vocês mesmos e fazer com que a gente reconstrua esses corpos para que a bomba que vem por aí não nos prejudique, né? Então, a gente, quanto mais informação a gente tiver, melhor. E a chunguita é uma pedra que trabalha dentro do campo eletromagnético, limpando e blindando a gente, né? O pingente, que é esse que eu estou usando, tem que usar na glândula timo para blindar os nossos corpos físicos, né? E fazer com que o nosso sistema imunológico fique ativo para que a gente tenha mais saúde. E a gente vai ensinar a fazer a água com chunguita. Talvez a gente marque isso na quarta, na quinta ou na sexta. Acho que eu vou fazer na sexta, no programa de sexta com ela. Tá bom? A gente fez o curso com o Carlos Torá, inclusive eu que traduzi. E a gente vai explicar, né, as finalidades dessas pedras e outras pedras também que vocês podem estar usando para que vocês se blindem. E é isso. Estou com barulho no ouvido. Já fiz de tudo e não resolve. Kátia. Meu cachorro aqui. Kátia. Spock. É assim, ouvido, normalmente, né, quando você vai no médico e o médico fala, você não tem nada, você não tem labirintite, você não tem nada, é porque a tua glândula pineal tá sendo trabalhada e a gente tem os cristais de apatita, né, eles estão sendo limpos e você tá abrindo a tua pineal junto com a sua pituitária e dá um pi no ouvido, né? E dá também uma pressão, tipo, faz, sabe? É normal, isso daí tem a ver com a tua pineal. Por quê? Porque a gente está entrando em outro quadrante energético. A gente vai estar muito mais desperto, nós vamos começar a enxergar coisas que a gente não enxergava. Isso é toda uma preparação. E tem muito a ver com as energias que a gente está recebendo do planeta, né? Tá tudo modificando e tá tudo muito acelerado. As informações estão vindo muito acelerada. E vocês precisam captar e ficar esperto. Uma coisa que eu vou repetir e falar para vocês de novo. Tenham autoestima espiritual. Se vocês começam a escutar coisas na cabeça de vocês, mensagens, acreditem. Não vai vir à toa certas informações. Comecem a anotar. Porque muitas pessoas estão recebendo muitas informações e não sabe o que fazer, porque não presta atenção. Começa a prestar atenção no quê? Na ilusão da Matrix. Comecem a prestar a atenção naquilo que vocês estão recebendo, porque isso agora vai ser para todo mundo. Vocês vão ter contato com os guias espirituais, os mentores, a sua família cósmica e etc. Tá vendo, Kátia? O médico não descobre, porque é só pineal. Né? Vai no meu canal, tem exercício para glândula pineal. Você vai ficar mais perceptiva para certas energias, pode ser visão, pode ser percepção energética também de ambiente, de pessoas. Pode começar a reparar que você vai receber isso. Olha, para quem mora em Portugal, comprar chunguita tem que ser com o Carlos Torá. Aqui no Brasil, a gente tem as chunguitas para fazer a água, é esse pacotinho aqui, ele já vem com 125 gramas, a gente vai ensinar como vai fazer a água de chunguita, ela é muito boa para rejuvenescer, para saúde, para depressão, ela tem mil qualidades, a gente vai ensinar a fazer. E a chunguita aqui, que a gente está precisando agora no momento, e vamos começar a fazer também orgonites de chunguita, né? Pirâmides de chunguita. Então, para quem quiser informação,
da Xunguita para providenciar cada um para sua casa, o telefone é 11 98 178 3270. É no espaço Galáctica, tá? Que a gente está sempre compartilhando produtos que são de bem-estar. Então vai ter o pacotinho da Xunguita e o pingentinho. Antes a gente estava só com pingentinho, aí agora eu consegui com o fornecedor já o pacotinho com 125 gramas para 1 litro de água. É a água de Xunguita maravilhosa, tá bom? Também coceira no ouvido. A coceira, não sei, Fátima, se é isso. Tem como colocar no meu canal para ver se tem pergunta? A coceira que você está sentindo, junto com o zumbido, pode ser também uma abdução também, viu, Karen? Como assim? Abdução, ela pode estar sendo seres querendo se comunicar com ela e automaticamente, que ela está colocando aqui, ó, de madrugada o céu muda de cor. Tem algum significado? Também. Lógico que tem. Como assim? Explica direito. Que cor que vai o céu? Explica para mim. Gente, para não ficar muito cansativo, eu estou mudando um pouco a configuração desse programa. Aí eu quero saber se vocês estão gostando, eu volto antiga. Porque aí eu faço ativação e fico aqui no pergunta e responde, porque vocês têm muita dúvida. Deixa eu ver aqui. Eu não consigo ler, está com o teu óculos aí? Não. A Rita de Sá, boa noite a todos. Peço o envio de energia aos nossos vizinhos também. Obrigada. Sim. Quando a gente limpa o ambiente, vai para vizinho, a gente pode também ampliar essa energia para os vizinhos. Esse trabalho de hoje estava precisando, as energias estão muito pesadas no meu lar. Isso, que bom. Bom, aqui tem uma pessoa nova no meu canal, Anders Leal. Os Arcturianos são oriundos de onde? Eles são oriundos do planeta Arcturus e eles são seres vibracionais, tá? Eles não são físicos, eles são etéricos. É como se você, sabe, o Chico Xavier, que tem o nosso lar e a egrégora totalmente espiritual, que trabalha ali nas mônadas, eles são parecidos, só que eles não são desencarnados terrenos. Eles são lá de Arcturus e eles trabalham ajudando As mônadas, aos eles planetas sido, só que inferiores eles não a são evoluírem, desencarnados terrenos. principalmente lá A de nossa Arcturus. consciência. Para que a gente possa tirar todos aqueles traumas, ajuda muito na cura, na saúde, a fazer com que a gente se reconecte com o nosso self, com a nossa verdade, saindo da Matrix. Eles têm mil tecnologias, mil ajudas, mas eu estou falando aqui as básicas. Tenho vários vídeos no meu canal que eu explico melhor sobre os Arcturianos e as Aí suas não tem mais. tecnologias. Deixa eu ver, acho que o resto aqui. Olá, a mediunidade pode enlouquecer? Olha, coina, né? Tem vários tipos de mediunidade, né? Tem a mediunidade que você enxerga o outro lado do véu, que são os desencarnados e também seres como os seres, os enteados da natureza, tudo, né? Tem a mediunidade de audição, tem vários tipos de mediunidade. Então, assim, se você está em desequilíbrio, você, por ressonância, vai atrair espíritos mais desequilibrados. Isso pode contribuir com atrapalhações na sua vida. Por isso é importante, né, para quem está chegando aqui no meu canal, eu falo muito de espiritualidade, da gente sempre estar fazendo blindagens, proteções, conexões com o seu eu divino, para que você traga a sua verdade, né, que você tenha uma direção da sua verdadeira missão aqui na Terra. Então, quando a gente está trazendo mais luz para a vida, que é através também de atitudes, porque não adianta você estudar, ter conhecimento e ser uma pessoa que não tem ética, não tem moral. Então, trazendo atitudes, você vai atraindo espíritos bacanas. Pode também ter contratos de vidas passadas, pode ter chips, implantes que começam também a atrapalhar a sua vida. E a gente tem que ter a percepção para poder tirar. Esta ferramenta multidimensional arcturiana, ela retira os obsessores, os encostos, os chips, os implantes. Aí o Dorin, ele é mais especialista em falar nessa linha, né? Porque é a Essa especialidade dele. mediunidade que você tá, é só eu já senti daqui o que você tem. É um distúrbio espiritual. Você Vem pode. aqui, filho. Isso é um distúrbio Vem aqui. espiritual que você está sentindo
Isso pode ser tratado com a mesa dos Arcturianos, ela fazer um alinhamento do DNA, um alinhamento dos chakras aí, que você vai se sentir bem melhor, porque aí é um distúrbio só, não é a mediunidade, é um distúrbio espiritual. Às vezes nós temos muita mediunidade, que nem eu tinha distúrbio espiritual quando era jovem. E foi feito um alinhamento, tudo em mim, foi alinhado o meu corpo, tudo, meu DNA, tudo. Pronto, voltei ao normal. Acabou o distúrbio, pelo contrário. Comecei a ser um terapeuta e médium hoje, né? Ah, tem outra pergunta aqui. Ah, todo mundo tem uma Dani. Karen, tenho muitos pesadelos e sonho em outras dimensões. Dani, pesadelo é, ele tem vários significados. É, quando você dorme preocupada ou você assiste um filme de terror ou algo que te impressione e fique impregnado no, na tua, nos teus pensamentos. E você vai dormir, você ainda traz isso para o teu sono, né? E tem também desdobramentos espirituais. Quando a gente desdobra e não tem consciência disso, a gente vai fazendo viagens astrais em locais do qual a gente tem a nossa vibração terrena. Então, se a nossa vibração, o nosso trabalho, o local que a gente trabalha, a nossa consciência é pesada, então, ou agressiva, ou etc. e tal, que não vibrem muito na luz crística, quando você vai adormecer e você não faz proteções, você acaba indo para umbrais e para dimensões não tão legais e acaba virando o que parece um pesadelo. Então, para quem já faz parte daqui do meu canal, eu estou sempre falando que antes de dormir é bom a gente criar um circuito de proteção inquebrantável do Arcanjo Miguel, de Saint Germain, de Maitreya. Pedir auxílio dos Arcturianos, pedir para que teus mentores te levem a universidades superiores para que você aprenda a novas situações energéticas, para que você possa materializar aqui na Terra e assim você conseguir abrir mais a sua consciência. E aí é tudo livre-arbítrio e conhecimento. Quando a gente tem conhecimento do plano espiritual, a gente começa a orquestrar melhor a nossa vida. Né? Certas atitudes a gente não tem mais. A gente começa a trazer coisas mais positivas, ser mais positivo, né? Ter a ética positiva, né? E trazer uma vida melhor. Então, comece a analisar como é que está o seu entorno, como é que está a sua vida, se você anda muito preocupada, muito estressada, e faça as proteções necessárias que você vai ver que tudo vai mudar. Por você ser médium e tá tendo as projeções com sua vida passada, com seus parentes que você não conhece, está lembrando das suas coisas do passado, isso também precisa ser alinhado. É um alinhamento do seu DNA, da sua energia, tá? E da sua frequência. Não é, Dani? Como a gente falou hoje à tarde, né? Que eu lembro de você no, nos programas da tarde. Mas eu senti agora, como agora é o programa que eu faço junto com a Karen, isso, se você, por exemplo, procurar ela, você vai conseguir encontrar a sua, procurar a Karen, procurar uma pessoa que alinhe seu DNA, mostre a sua. Na verdade, a sua missão, ela já foi mostrada. É que você ainda não acredita em você, não confia em você. É, a equilíbrio, eu não consigo ler porque a letra é muito pequenininha, me perdoa. Mas você está perguntando dos cursos. Meus cursos são todos online, inclusive até dos orgonites, das mesas. Eu não tenho só uma mesa, eu tenho várias mesas. É que essa mesa aqui é um pedido dos Arcturianos que eu estou já há 3 anos fazendo ela online. Então, essa mesa aqui a gente está dando online. A gente vai abrir turma o mês que vem, tá? Aí vocês têm que entrar em contato no, na nossa equipe para vocês terem as datas, ou se quiserem entrar na família Arcturiana, que lá também eu Cara, passo o material. o Vini. É, todo dia me conecto com os geometria dado aligar trismo fonte. Aí eu não consigo ler. A letra é muito pequenininha. Semana que vem eu vou vir de óculos, tá? A letra do Instagram é muito pequena, gente. Me perdoa. Então tem o Vini agora às 21. Bom, eu vou me despedindo porque o Dorinha vai ter a live dele. Tem E é reunião. isso. É reunião, não é live.
E é isso, gente. Vou deixar um beijo de luz. Se vocês tiverem mais pergunta, eu vou pegar aqui na sexta-feira, é um dia que eu estou respondendo. Eu vou pegar aqui que tem várias perguntas bem interessantes aqui no meu canal. Vou responder na sexta, junto com a live com a Juju, tá bom? Eu e a Juju nós vamos estar falando da Xunguita. Então a gente está preparando um material bem bacana. E para quem já quer encomendar a Xunguita, o telefone é 11 981783270, tá bom? E é isso, gente. Beijo de luz para vocês. Compartilhem, deem like para chegar para o maior número de pessoas possíveis. Vamos limpar a casa de todo mundo. Vamos deixar todo mundo feliz, em harmonia e em paz, tá bom? Beijo de luz para todos vocês. Tchau, pessoal. Beijo, Boa gente. noite. Um abraço fraterno.